Tá ligado a um computador, deixa eu ver. Isso é um robô? É mais cheio de pé. É, digamos que pode ser um robô, pode ser uma armadura, pode ser qualquer coisa que você quiser. Só. Mas ele parece humano. Sim, ele é quase que um humano. Ela consegue Gente, no formigão! rádio. Ela No rádio da consegue formigão! polícia. Calma, Hulk. No rádio da polícia, identificaram que tem uma bomba lá. Aonde? Lá no centro. E quem colocou? O Tron. Ué, é só isso que você tem pra gente, ô Tron? Isso é o que posso fazer de melhor. É exatamente o que eu queria. Todos vocês contra todos de mim. Como vocês ainda Não, alguém esperam tem que me falar. impedir? Não foi eu, hein? Mas que isso? Tem muito bicho aqui já, gente. Deixei ele. Mas ele. Zuzinho! Ai. Zuzinho! Que aconteceu? Meu irmão. O meu computador aqui não está identificando sinal de vida, não acredito. Wally. O que que aconteceu com ele? O que foi que o Tron fez e a gente não viu? Gente, cadê você, gente? Aqui embaixo, lá. Aqui. É, já tá na hora, viu? Tá na hora. Vamos perder meu tempo, não. O que tá triste? Vamos, Hulk. Cuidado aí. O Flash. O Flash não vai? Acho que ele tá triste ali. Vamos, ele vai. E o Batman não vai também, não? É, eu mesmo sabendo que não aconteceu aí, eu voltei só por causa disso. Quem foi Ah, que eu. morreu mesmo? Nosso filho. Sério. Nossa, desculpa. Eu não sabia. Se quiser acompanhar. Sim. Pode entrar. Só vai ter nós nesse horário aqui. Ele tá onde? Tá aqui. Todo mundo pode se reunir aqui ao redor. Se alguém tem alguma coisa a falar. Cara, você era um velocista e tanto. Como que gostava de brincar de pega-pega? Pô, vai demorar muito, eu tô com fome. É, você pode se retirar, tá? Tá, não, espera. Espero que ele descanse em paz. É. Ele fez a parte dele, eu acho que por mais que a gente, todo mundo aqui esteja triste, né? Mas foi um excelente herói. Um É, guerreiro. um guerreiro, pena que foi muito jovem, né? E isso só me faz ficar pensando, né? Se vale a pena, né? Tudo que a gente faz Para essa por cidade. essa cidade, o que a gente tem que perder, né? É, em troca disso e não ter o reconhecimento das pessoas. Mas espero que. A gente faz pelo certo, a gente faz pelo bem. É, a gente faz o que acha certo. Eu espero que ele esteja em um lugar melhor do que aqui. E não vamos desanimar, não, gente. Vamos seguir em frente. Não é isso? É isso. Sim. E Cadê o. descanso. O pessoal que trabalha no cemitério? Só vai vir depois que a gente sair. Eu pedi pra que a gente ficasse essas. É até melhor. Chora não, Hulk. Até o grandão tá chorando. Tchau.
cadê vocês? Ah, tá todo mundo aqui no laboratório. Estão trabalhando? Trabalhando. Em quê? É. Muita coisa. Melhorar meu soro da fenda. É, eu tava assistindo o jornal e vocês não vão acreditar no que eu acabei de ouvir. O quê? Ah, como é que eu posso falar? Um aviso do pessoal do governo falando que nós não somos mais pessoas bem-vindas nessa cidade e que eles têm uma equipe própria, né, de combate ao crime, que eles acham que eles inclusive nos consideraram pessoas nocivas à cidade. Como é que é? Como assim? É, depois... Hulk vai esmagar eles. Não, Hulk, peraí, fica calmo, volta aqui. Simplesmente eles fizeram um comunicado de que eles têm uma equipe deles, né, que é o esquadrão lá que eles estão formando, sei lá que diabo é aquilo, e que nós somos pessoas não bem-vindas mais na cidade, e pediu que nos retirássemos da cidade. Depois que a gente já fez... Depois de todos os trabalhos que a gente já fez? Sim, depois de tudo. E tudo sem pedir nada? Sem cobrar nada? Sim. Ah, tudo bem que vocês não, eu cobrei, mas sério? Sério. O que não gostou da ideia. E aí, o que, que a gente faz? Explode eles. Ah, a gente não pode explodir. Esmagar! Também não pode esmagar, Hulk. Esmagar. A gente não é assim, calma. Olha, eu concordo com o Hulk. Não. E aí, Lorde? Se eles querem assim, se é isso e dessa forma que eles não retribuem, isso seja. Vai ser assim. Pera, vocês vão desistir? Pra que que a gente vai continuar ajudando uma cidade que não quer a gente? A gente ajuda quem quer ser ajudado. Eles não querem a gente e provavelmente eles estão ameaçando a gente dessa forma. Eles falaram que a gente é nocivo e que provavelmente a gente pode ser uma ameaça pra cidade. Por que disso? É porque eles não têm controle sobre a gente. E é claro, a gente não vai deixar ser controlado pelo governo, porque o governo faz muita coisa errada. Principalmente essa, né? Dessas pessoas que a gente prendeu. E eles se libertaram para ser os novos heróis dessa cidade. Não sei como isso pode acontecer. E nem sei como isso vai terminar. Ah, e deixa Mas te já falar... que eles querem que era assim. Deixa então eu te vai falar assim. Uma outra coisa que eu tô sabendo. Que esse esquadrão, eles mataram alguns... uns Alakibai, esse povo aí que gosta de se explodir. E parece que já tá havendo uma retaliação e eles estão ameaçando explodir a cidade, inclusive, inteira. Então pera, a gente tem que fazer alguma coisa. Não, a gente não vai fazer nada. Não vamos interferir em nada. Gente não vai interferir em nada até o último segundo... Eles não têm a equipe deles lá? Eles não estão pedindo pra gente ir embora? E eu vou embora. Você vai, Lorde? Eu... A gente vai embora. Você vai, Mi, com a gente? Sim. E o Hulk, o que, é que você vai fazer? O Mi da tenda eu vou. E Flash? Ah, eu adoro ser super-herói. Eu vou voltar pra minha cidade. Tu vai continuar, então, trabalhando só aqui na sua cidade. Tem a cidade pequena, mas sempre tem alguns crimes pra resolver. É, tá bom. Eu respeito a sua decisão também. E você, Batman? Olha, eu vou ficar por essa cidade. Eu não vou deixar ela acabar assim. E se precisarem de ajuda aí, sabe que eu vou sempre estar aqui. Mas você sabe que se você fizer qualquer coisa, o governo ameaçou te prender, né? Tá. Do meu jeito. Qualquer coisa, a gente vai... Eu vou deixar o número de cada um aqui. E qualquer coisa que acontecer, a gente se liga, a gente se fala. Entendeu? Esse prédio vai ficar inativo. Até porque eu acho melhor. A Arlequina já apareceu aqui. Provavelmente ela vai querer vir aqui de novo pra saber da gente. Então a gente vai desativar ele. Vai tirar todas as máquinas, vai guardar. E se um dia a gente precisar de novo... A gente volta. A gente Você não consegue camuflar ele?
Não, não vai adiantar, a Arlequina sabe onde é isso aqui. O esquadrão que tá trabalhando pro governo sabe onde é isso aqui. Então é melhor a gente realmente desativar. E eles pensarem que isso aqui acabou. É, isso aqui é uma propriedade particular. E eles não vão poder tomar a propriedade. É, exatamente. Então vamos lá, vamos fazer as malas, vamos desfazer tudo e... E seja o que Deus quiser aí com a cidade, né? Mas pera, pera. Antes eu posso falar uma coisa? O quê? Seja lá o que aconteceu comigo, foi muito bom trabalhar com vocês. Ah, eu passei a maioria do tempo com vocês, eu aprendi muita coisa com vocês. Muito obrigado. Eu que não vou chorar. Ah, a gente é que agradece, foi muito bom esse tempo e... Só toma cuidado, viu? Porque o governo não tá de brincadeira não, viu? Ok, muito obrigado, vou tomar. E sempre que quiser, a gente vai estar esperando você. Ok. Vamos lá, então... vamos fazer as malas, vamos. Tá bem. Vai, Hulk, Hulk, se você quiser levar sua cama gigante, pode levar, tá? Tá bom. Se vocês quiserem que eu ajude a desmontar tudo... Ah, é bom. Isso vai ser bom. É bom, vamos lá. Eu vou pro meu quarto. Pega a comida. Acabamos, gente? Falta os quadros ainda. Falta os quadros, mas... Ah, não deixa não, tem uns quadros aí que são bem valiosos. Tira tudo. Querida, onde vocês estão pensando que vocês vão? Ixi Maria, olha quem chegou. É, não podia, a gente não podia ir embora com... Escutei uma voz com a visita dessa, né? Olha aqui, vocês não vão a lugar nenhum. Vocês, vírgula, flash. O que é que você tá fazendo aqui, ô criaturinha? Que abandonou médico, um monte de criança aí. É porque agora eu tenho o exame de que é filho dele. Ah! E não só dele. Também naquele grandão ali. Como assim? Exatamente aqui, ó. Dois papéis, ó. Tá aí. Pode ver. Papéis, né? Bem bastante. Papelada. Vixe, é muito menino. Hulk, até você, Hulk. Não lembro, fui dopado. Não lembra, é? Dessa coisa não. Grande aí. Gente. São quantos filhos do Hulk? Ah, eu acho que é dois de cada. Cara... O Flash nasceu mais rápido. Um do Flash já tá quase adolescente. Assim? O do Hulk ainda tá uma criancinha. Eu não vi, eu não reconheço eles pelo rosto. Cadê o Hulk? Onde? Eu acho que eles estão aqui fora, quer ver? Aqui, ó. Eu só trouxe dois. Os outros estão na UTI. Esse aqui é do Hulk. UTI? E por que na UTI? É porque eles teve que fazer uma cirurgia. Eita, meu Deus. Esse aqui? Esse é filho do Hulk ou filho do Flash? Esse é do Hulk. E esse aqui? Do Flash. Tem cara mesmo, viu, Flash? Flash, volta aqui, viu? Flash Mas fugiu. Vai, querido. E cadê aquela outra? Mesmo. E cadê aquela outra pistoleira? Aquela lá sofreu um acidente, gente. Foi triste. Ela tava atravessando a rua. Sofreu um acidente. Eu não sei como ela tá. Vixi. Ó, eu acho que ainda tem problema demais. Deixa eles ir pra ela resolver com o Flash. Tá, mas e os meninos do Hulk agora? Quem faz? O Hulk também, olha o tamanho dele, ele resolve isso com ele. Mas ele vai junto com a gente. E a Mi já foi na frente, o carro já levou a Mi. Vamos fazer assim, ó. Vamos fazer assim. Isso aqui, pra você sair daqui. Você se vira, tá? Menino! Você. Tá? Eu tô rica! Criança, fica aí esperando que ano que vem eu volto. Como? Tô rica! Não, eu falei pra você ir com ela, seu catiroba. Ok! Agora ela pegou, foi embora com todo o dinheiro e largou os meninos aí. Eu vou pegar. Não, volta aqui, volta lá. Não adianta! Ok, não tem outra alternativa. Levar os meninos. Aquela catita ainda tá aqui? É, vamos levar os meninos. Ela foi bem tomar banho na... Pega lá, vamos levar os meninos, vamos.
Ai, meu Deus do céu. Pronto, a cidade não quer a gente. Agora a gente vai ter que ir embora, levando um monte de filho da... Vamos botar tudo off. Sem meu não. Vamos embora. Tchau, cidade. Eu espero que um dia a gente volte, né, Lorde? Vou esmagar todo mundo pra voltar. Quem sabe? Ai, ai. Aqueles heróis queridinhos do povo vão-se embora, finalmente. A cidade vai ser só minha. Eu não perdi essa, cara. O cara é um motor. Esse é o primeiro vilão que depois que a gente acaba, a gente ri. Acabei de voltar e escuto essa pérola aí, mano. Gente, o Oli não morreu, ele tá na chamada. Eu vou jantar. Então, pera, tipo, o Hulk chorando é um motor de carro ligado, tá ligado? Ah, um tentando a partida. Eu não sabia se ele tava rindo ou se ele tava chorando, mas tava... Eu tava quase rindo, velho. Eu me mutei e comecei a rir, velho. Ele tava tipo assim, o Alien morreu, tan. Esse olho aí sendo zoado aí. Ao vivo, Zé. Ao vivo e as cores. É aquele engasgado depois de rir, tá ligado? Porra. Ai, ai.